Deus! Pascalita noiva! Oh, agradeço-lhe imenso, mas eu tenho mesmo de... Oh, não, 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 não! Esta velhinha tem um presente para ti, filha! Agradeço-lhe mesmo, mas eu tenho de ir. A sério, sabe? Eu vou... Mas dizer... vou levar-te ao poço dos desejos, filha! Mas eu já vou realizar os meus desejos! Ui, se eu apanho aquele gorducho outra vez, dou-lhe uma... Desculpa, mas eu tenho mesmo de... Um desejo no dia do casamento! Isso sim é verdadeira magia! Fecha os olhos, querida, e pede um desejo. Exatamente, querida. Inclina-te mais. Já desejaste alguma coisa? O verdadeiro amor. E que possamos viver felizes para sempre. Ajudem-me. Edward, Príncipe Edward, precisamos de ajuda. Espaciosos, formosos, preclaros. Aonde, a minha adorada rainha? Mandou-a para onde? Para um lugar onde ninguém vive feliz para sempre. Você não é real. Ah, eu acho que sou. Oh, espera! Espera! Onde é que vais? Por favor, sabe como é que se vai para o castelo? É suposto estar no baile para casar com o meu verdadeiro.